tem um programa na MTV que chama MTVish. Sim. MTV. E esse MTVish, ele tem um jogo onde os famosos eles têm que responder se pega, se passa ou se casa. Tá. A Pabllo Vittar tava lá, foi convidada. Tá. E aí ela deixou escapar uma fofoca. Deixou uma fofoca envolvendo um ex-BBB. Olha o que aconteceu. Vamos lá. Vamos lá, esse menino, Gil do Vigor e Arthur, do reality vizinho. Olha, gata, o Arthur só tá assim, ó, de migazinho no meu inbox do Instagram. Não vou mentir, falo mesmo. Então, Arthur, já tô falando aqui. Se você quiser me pegar, venha com tudo, querida, porque eu não tô nem aí, eu quero mesmo. O Arthur Pico, ele é aquele do Conduru. Não é do atual Big Brother, da edição passada. Não põe na conta desse aí, não, que esse daí já fechou a conta. É. Aí o Arthur Piccoli do Conduru, aquele que a Carla Dias se apaixonou, sim. Ele. Esse vídeo, Sônia, é bom dizer, tem mais ou menos uns 30 dias essa entrevista. Só que ela viralizou no final de semana. E o negócio foi tão grande que há horas atrás o Arthur teve que se manifestar falando se pega ou não pega Pabllo Vittar. Tá. Olha o que ele falou. O Arthur Piccoli do Conduru, vamos lá. Imagina se eu namorasse com todo mundo que sai em site de fofoca. Se eu namorasse com todo mundo que eu beijo. E, gente, vamos lá. Não é a primeira vez que sai esse tipo de comentário. Oh. Eu não tenho culpa de tratar todo mundo bem. Esse é o meu jeito de brincar, né? Assim como eu sei que quando as meninas são gentis, isso não quer dizer que elas estão dando mole, que elas querem me pegar, entendeu? E eu sou assim com todo mundo, com os meus amigos, faço esse tipo de brincadeira, enfim. Não tô me justificando, até porque a Pabllo Vittar é gostosa pra... Mas isso não quer dizer que eu pegaria, né? Mas vamos lá, isso eu fiz os comentários dentro da casa, eu falei sobre isso dentro da casa, então não é segredo pra ninguém. Agora fica uma coisa bem distante entre elogiar, né, um abismo entre elogiar e pegar a pessoa, querer algo com a pessoa. Então para de show e para de bobeira, gente. Para de dar ouvido pra hater, já, porra, eu não tô no Twitter pra não... Vocês estão isso pra mim. Ele ficou bravo. Acho que ele ficou bravo, irritado, na verdade. Ele ficou bravo. Mas olha, se ele manda o direct, manda o chavequinho pra Pabllo, e se ele tiver vontade, que ele fique com a Pabllo. Se não tiver vontade, não fique com a Pabllo. Se a Pabllo tiver vontade, que fique com ele. Se não tiver vontade, também não fique com ele. Qual é o problema nessa história? Exatamente. Ela foi indiscreta, só ela, isso. Ela falou. É, entregou, exatamente, né? Entregou. Não precisa, né? Às vezes perde ele boas oportunidades. Quem? Por isso.